Nós estamos aqui em Balneário Arroio do Silva, onde está acontecendo um treinamento de atualização de primeiros socorros para a equipe dos profissionais que trabalham com a ambulância. Para conversar com a gente, o secretário de Saúde, Rogério Júnior. Bom dia, como que está funcionando esse evento aqui hoje? Bom dia a todos. Pois é, estamos fazendo um treinamento, né, com as nossas equipes de ambulância, em parceria com o Bombeiro Militar de Santa Catarina. Desde já agradecer o capitão Marcolim, ao soldado João Ricardo, que se dispuseram para nessa manhã estarem aqui nos auxiliando a nossa equipe, fazendo essa atualização que é muito importante nos dias de hoje para eles estarem preparados para transportar o paciente na ambulância, para fazer, se preciso, os primeiros socorros. Para auxiliar, a gente trouxe também alguns profissionais dos postos de saúde para fazer essa atualização com a equipe toda. A gente vai se atualizando aos novos métodos de trabalho, porque tem protocolos que vão mudando, né? Então a gente tem que estar toda a vida se atualizando para não fazer erro e para ser mais fácil para a retirada de uma vítima dentro de um carro, uma situação qualquer. Até mesmo uma situação em casa, um mal súbito, e a gente ter um respaldo depois, né, do que a gente está fazendo. Está sendo muito importante. E está sendo bem produtivo hoje com os bombeiros, os colegas? Está sendo bem produtivo, sim. O pessoal está se, como se diz, está fazendo bastante perguntas, né? Estão tirando dúvidas, que é importante, porque às vezes a gente tem dúvidas e fica para a gente, não expõe. Então agora é a hora de tirar dúvidas do procedimento. Está abordando sobre técnicas de RCP, que é a ressuscitação cardiopulmonar, OVAS, que é a obstrução de vias aéreas, fraturas e imobilização, né? São coisas do nosso dia a dia que a gente está passando, nós que trabalhamos na ambulância do bombeiro, e o pessoal que trabalha na ambulância aqui do Balneário Rui de Silva. E como é que está sendo a receptividade dos colegas aqui? Tem muitas dúvidas, questionamentos? Então, é legal porque, na verdade, isso é uma troca de conhecimento, né? Às vezes a gente chega num local, eles já estão, ou quando eles, a gente tá, eles também estão chegando, então a gente já meio que se conhece pela vivência do trabalho. Então é legal, a gente tá trocando bastante conhecimento, a gente tá fazendo uma aula bem prática e bem legal. Amanhã também vai ter evento aqui, né? Isso, a gente selecionou os profissionais da ambulância, as três equipes de ambulância. Nós temos três equipes, né? Nossa ambulância funciona 24 horas por dia, três equipes, e a gente selecionou alguns funcionários de alguns postos de saúde para manter a equipe toda bem treinada. Amanhã nós vamos fazer um treinamento com os nossos médicos, uma parceria com a Universidade Federal de Santa Catarina, um projeto de extensão com a professora Paula, para treinar os nossos médicos para mais um projeto de atualização, mais estudos e fazer esse treinamento para cada vez atender melhor o nosso paciente, o nosso cidadão. Perfeito. Secretário, parabéns aí. É muito importante ter esse treinamento, essa atualização. Nós ficamos felizes de estar aqui podendo levar essa informação para o povo. A gente que agradece o prestígio da TV Sul. Um grande abraço a todos e bom trabalho.